Agora a gente vai fazer a poda aqui da bananeira, aqui no nosso sistema de agrofloresta, né? Aqui é o nosso trabalho de permacultura. E aqui a gente tem a nossa linha, essa aqui é a safra, com a plantação de banana, consórcio com o abacaxi, o aipim. E a semana a gente plantou aqui o amendoim, milho e feijão, né? Então a gente vai tirar aqui os filhos, né? Esse aqui já tem dois. A gente tem aqui o mais bonito, né? Essa aqui é a mãe. Tem dois filhos, esse e esse aqui. A gente vai desbrotar esse. E vamos deixar esse aqui. E assim que esse aqui produzir, né, ele vai ser cortado após a frutificação dele. E fica esse aqui que já é o filho. Do filho que já vai nascer o neto, a neta, né? Desse aqui. Então esse aqui é o trabalho que a gente vem fazendo aqui constantemente, com a nossa plantação de banana, abacaxi, consórcio com abacaxi, né, que é o sistema de agrofloresta. A ideia é a gente recuperar essa terra, né, que é uma terra totalmente degradada, uma antiga pastagem, e a gente está fazendo esse processo de recuperação do solo. Então toda a matéria orgânica, tudo que for de matéria orgânica, folhas, né, os troncos que a gente for tirando, concentrando dentro das leiras, né, nas linhas, para que possa dar uma proteção para o solo, se decompor, virando assim um adubo natural, um adubo orgânico, né? Entre linhas, em seguida a gente vai estar botando aqui, vai estar incluindo o mamão, né? Vai vir mamão, e também com as hortaliças em seguida. Isso vai ser após a retirada do feijão, do milho e do amendoim. A ideia do feijão, do amendoim, para liberação também de nutrientes, né? Consegue, né, liberar esse nutriente para a terra e para a plantação, né? E a gente já tem plantado aqui também as graviolas, né? Essa plantação de graviola. Lá em cima a gente já plantou as mangas, palmetome. E logo em seguida, depois desse trabalho, a gente vai estar também. A ideia é plantar, né, outras frutas aqui com outras árvores também florestais. Com essas árvores a gente vai estar aproveitando, fazendo as podas e está colocando como matéria orgânica aqui na plantação. Esse é o nosso sistema de agrofloresta, né? É um sistema pioneiro aqui na região, aqui na cidade de Oriçangas, né? Com o trabalho da permacultura. E aqui vai estar sendo um campo, na verdade, de estudo, né, para esse sistema aqui no litoral norte agreste baiano. Valeu? Valeu, galera, até o próximo vídeo aí.